bruxismo máximo. E aí aqui, ó, eu tinha uma coroa que caiu. Então ele fez uma restauração semana passada, mas ela já caiu metade. Porque roça direto. Ó, deixa eu te falar uma coisa. Puta, tá com bafo, pai. Não tá? Todo atleta... Meu Deus do céu, não, o mal. É perigoso. Todo atleta de fisiculturismo tem o desgaste. Tem dois tipos de bruxismo. O bruxismo noturno e o bruxismo de vigília, que é durante o dia. Então o que acontece? Você está com essa dimensão alterada. Então você foi desgastando os dentes posteriores, você pode ver que seus dentes aqui eles estão todos tem dente, desgastados. praticamente. Então o que tem que fazer? Uma reabilitação total.